Um dos segredos das minhas renas são os superlíquens, que permitem a elas voar. Superlíquens são apenas líquens normais, mas com alguns ingredientes mágicos que lhes são adicionados. Nós damos superlíquens às minhas renas, mesmo antes do Natal, para as prepararmos para a grande viagem. Mas eu lhe direi mais sobre esse assunto super secreto numa próxima vez. Agora é hora de treinar a minha rena antes que o inverno chegue. Lembre-se de ser bem comportado. Bye, bye! Os superlíquens fermentaram por vários meses. As suas propriedades mágicas estão no seu máximo. Agora é uma boa hora para dar os líquens para as renas provarem. Em breve você vai ver o que acontece. Agora você aprendeu alguns dos segredos dos meus mágicos superlíquens. Mas não conte pra ninguém. Se lembre de ser bem comportado. Bye, bye.
We'll be right back.